Oi, Dri, tá tudo bem? Então, eu e o João vamos ter que ficar aqui por uns dias. A prefeitura fechou a estrada por conta da pandemia. Acho que não foi uma boa ideia agendar a entrega dos móveis para hoje. E você, como você tá? Tá melhor? Parece que o João gostou de ter saído um pouco. Qualquer coisa me liga. Beijos. Thank you.
Dri? Dri? Cadê você, Dri?